Fala pessoal, beleza? Trazendo mais vídeo para vocês da manutenção e vamos ver os itens que vieram, os eventos que estão ativos no servidor também. Então vamos dar uma olhadinha. A gente tem aqui os equipamentos, deixa eu subir aqui para cima, estava lá embaixo. Nós temos aqui visuais novos, né? E alguns equipamentos novos também, e bastante equipamento que veio antigo e está na loja de roupas de novo. Então a gente tem essa mochilinha do Devirute, né? Ela fica aí como capa. A gente tem essa Presilha Maravilha, que fica em meio. E orelhas mostrengo, que também fica em meio. Os gifs estão lá embaixo, então já vou mostrar. Temos esse item novo, que é o Tomo do Presságio. Ao realizar ataques físicos, 10% de chance de autoconjurar chuva de meteoros nível 3. A cada refino, HP máximo mais 200 e SP máximo mais 50, velocidade de ataque mais 1%. Refino mais 8 ou mais, chance de autoconjuração mais 5% adicional. Nível autoconjurado de chuva de meteoros mais 1. No mais 10 ou mais, o refino, chance de autoconjuração mais 5% adicional e nível autoconjurado de chuva de meteoros mais 1. Ele é um livro, ataque 180, ataque mágico mais 170, nível necessário é 100 e as classes que podem estar utilizando sacerdotes, sábios e evoluções. É um item interessante para ataque físico, né? Aqueles famosos autocastzinho, vai ficar legal, né? Para sábios, fica bem legal o upzinho. Vai ficar tipo uma terror violeta caindo chuva de meteoros. Vai ficar é um item legal. Eu achei interessante. Eu gosto de builds que fica spamando habilidade. Eu acho bem maneirinho. Por mais que a tela fica tremendo, você quase não vê nada, mas eu acho legalzinho. Biquíni de escamas. Velocidade de ataque mais 10%. A conjuração não pode ser interrompida. A cada refino, dano mágico mais 2%. Dano mágico de propriedade água mais 2%. Aí vem a parte interessante do item, conjunto carta Selacanto Cruel. Cara, quando eu comecei a ler essa carta, nem sabia que essa carta existia, tá? Mas quando eu comecei a ler essa carta, você acredita que eu sempre tava engasgando na hora de falar essa parte aqui, cara? Selacanto? Não sei porquê, mas tava toda hora gaguejando na hora de falar esse nome. Enfim, tolerância a congelamento mais 100%. Em nevasca, dano mais 200%. Conjuração variável, menos 100%. Então, cara, é um item bem legal com essa carta. Se não for com essa carta, assim, na minha opinião, nem vale. Mas, assim, com a carta, fica um bagulho bem legal, velho. Fica muito legal. Tolerância, congelamento, mais 100%. Se você utiliza muito nevasca, mas aí tem que ter a questão, né? Você tem que utilizar nevasca. Comprar o item pra não usar nevasca é osso. Com a nevasca utilizando, você vai ter um aumento de 200% do dano e conjuração variável menos 100%. É um item bem interessante, cara, bem interessante. Todo mundo pode estar utilizando essa armadura. Bom, vamos lá. Couraça de Orc, né, do Orc, indestrutível em batalha, pós-conjuração menos 10%. A cada refino reflete 1% do dano físico recebido, a armadura de espinhos, então, né. Vamos lá, refino mais 7 ou mais. Dano físico mais 10% e refino mais 9 ou mais, dano físico mais 10% adicional. Então a gente já tem bastante dano. Conjunto, carta Senhor dos Orcs, mantém em vigor ativo e tolerância a congelamento mais 100%. Bem legal, pra te dar uma bastante resistência aí. Resistência que eu digo assim, você poder correr pra um lado e pro outro, não tomar efeitos negativos. Nível base 99 a cada refino, dano físico contra oponente de propriedade sombrio mais 3% e nível base 100 ou mais a cada refino, dano físico contra oponente de propriedade sombrio mais 10%. Uma armadura, nível necessário 99 e todo mundo pode estar utilizando ela. Bom, as gifzinhas dos visuais são essas, então temos aqui as orelhinhas, a tiarazinha e a mochilazinha. Essa mochila aqui, vale ressaltar, é a questão do cabelo, tá? Ou se você, o seu personagem utiliza peruca, lembre-se que a peruca, o cabelo, vai ficar por cima da mochila. Então, pra quem utiliza cabelo curto no jogo, vai ficar legal, mas pra quem não utiliza, já sabe, não vai ficar tão legal assim. Se esse item tiver com a questão daquele botãozinho de visualizar, que fica geralmente embaixo, vai dar pra você perceber antes de comprar. Se não, já sabe que não vai ficar tão legal. Temos outros itens aqui que são antigos, que voltaram. Eu vou deixar o link na descrição, como eu sempre faço, para vocês estarem olhando com cuidado, porque se eu falar de cada um aqui, o vídeo vai ficar super longo, então não vai ficar legal. Então, para quem não conhece nenhum item ou algo do tipo, o link vai estar na descrição, que vai levar você para esse site aqui da Level Up, você vai poder estar olhando direitinho. Basta clicar aqui, ó, conferir no database, e vai aparecer a descrição dele bonitinho. Show? Vamos partir aqui para o evento de refino.
Pra quem não sabe, refino, basicão, é você basicamente pegar itens que servem para refinar um equipamento, seja armadura ou arma, e aí você vai refinando ela e ela vai te dando mais poder. Seja ela própria, né? Ah, vamos supor, a arma dá 10 de dano, aí você, quanto mais você colocar refino, mais dano ela vai dar, normal. Quanto os benefícios da própria arma na descrição. Então, a cada refino X, a arma vai te dar dano de fogo, vamos supor assim, só viajando aqui. Mas na descrição da arma, ela também te dá alguns benefícios. Então, o refino ela serve para isso, para tanto ajudar no dano ou na resistência, no caso a armadura, quanto nos benefícios que o próprio equipamento dá na descrição. Bom, vamos lá. A gente tem aqui a tabelinha do normal, sem evento, do Thor e do Val. Então, o do Thor é mais difícil mesmo, e o do Val é mais tranquilinho, que é um servidor VIPzão. Continuando aqui, a gente tem agora com o evento. Então, a parte do Thor e do Val. Cara, refinamento, pra quem tá começando, não vale a pena, cara. Se você tem pouco dinheiro no jogo, não vale a pena. Sugiro você mais comprar as pedrinhas de refinamento e vender pra galera, ou algo do tipo. Mas não vale a pena, ainda não chegou essa hora. Pra quem já tá há muito tempo, fica economizando grana pra poder chegar essa hora e colocar os equipamentos tops lá no refinamento legal, né, pra tá vendendo, usando pra si mesmo. Então, o lado bom do evento de refinar, mas poxa, se eu que sou level baixo não posso muito participar, então isso não é tão legal pra mim, etc e tal. Então, tem os benefícios do evento de refinamento. Por quê? Vamos supor que a gente tem um item que é super pica e todo mundo tá utilizando. Vamos utilizar a cota do dragão maligno. Ela no mais 12 é pica, o melhor item que você tem para recuperação de HP e CP, na minha opinião. Um item é brabo. Então você tem esse item. Digamos que todo mundo quer ele, todo mundo quer utilizar ele. Então todo mundo vai acabar refinando ele nesse evento. Para quê? Para lucrar vendendo. Então se todo mundo refinar esse item, vai ter muito dele no servidor. E o preço vai fazer o quê? Vai cair. Então ele do que ele era caro, vamos supor, tá 1 bi hoje. Se muita gente refinar ele, muita gente refinar e colocar para vender, o preço dele cai. Mas tem a chance de ocorrer o quê? Muita gente refinar e pegar para si mesmo. Então o preço vai continuar a mesma coisa. Então tem essas duas probabilidades. Geralmente o evento de refino dá uma moral nessa questão de abaixar um pouco o preço dos itens que estava muito elevado, que são bem refinados, né? Porque quanto mais tiver, mais a galera vende. Bom, e o preço cai também. Então esse aqui é o evento de refinamento, e é isso, basicamente é isso. Para quem já está no servidor vai comprar os itenzinhos para vender, né? E para vender não, é para vender, para quem não tem dinheiro para refinar, e quem tem dinheiro para refinar vai comprar os itens, vai refinar e vai deixar o item bonitinho lá para si ou para vender. Continuando, a gente tem aqui agora o log gain não, esse aqui é a expansão de inventário, esse aqui é bem interessante, eu separei aqui para falar sobre. Sabe aqueles itens que você utiliza para aumentar a carga? Tem muita... pouca gente utiliza isso, na verdade. Eu acho que bem pouca gente compra isso. Que é para você aumentar a carga. Sabe que o personagem ele tem um limite de carga, né? Aí quando ele passa esse limite, dá aquele 50%. Você não consegue recuperar HP e SP. E se passa ainda mais, fica 90%. Aí você não consegue nada. Não consegue bater, não consegue fazer nada. Tem um item que serve para aumentar a carga, eu esqueci o nome dele específico, mas ele é para aumentar a carga, então você consegue carregar mais coisas para não ficar atingindo muito 50%. Tem um limite para poder chegar, né? Não dá para você usar a Vera, né? Mas ele dá uma moralzinha. Esse aqui é parecido, só que ele é para o inventário. Então você tem um ticket que você vai poder conseguir ganhar no log gain, de graça, aí, ó, só logar e você vai ganhar o ticket. E tem a caixinha, se eu não me engano, acho que essa caixa aqui, ela tá na loja de roupas. Então, não sei se ela vai ficar para sempre, porque aqui está a partir do dia 15/9, não sei se ela vai ficar para sempre, se vai sair depois, mas enfim, deve estar na loja de roupas essa caixa, e esse ticket ele vai estar no log gain para você estar adquirindo de graça. Bom, como que ele é? Vamos pegar aqui a descrição aqui, ó. Caixa de expansão do inventário. A caixa contém um ticket, né, de expansão do inventário, não dá para transferir ela. Limite de itens no inventário mais 10. E pode ser usado até usar 10 vezes. Depois disso não dá para usar mais, sendo acumulativo. O efeito é permanente e não pode ser revertido. Então usando o boneco já era e você pode utilizar até 10 vezes só. Depois disso acabou. Agora você também tem a caixa grande de expansão de inventário, né? Então ela no caso já vem 10 tickets de expansão, né? E a mesma coisa aqui embaixo. Então bonitinho. Tem o ticket também, né?
esses aqui. Eu tenho que ver no log gain qual deles que vai ser. Ticket de expansão de inventário. Eu não sei qual dos três aqui vai ser, mas enfim, você vai ganhar um ticket de expansão que vai ser a mesma coisa também, vai poder aumentar o espaço no seu inventário. Bom, é isso. Tem aqui bonitinho onde adquirir o ticket de expansão, tá aqui ó, log gain para você estar adquirindo e como expandir o inventário. Então tem aqui explicando também bonitinho para você estar expandindo. Eu vou deixar o link na descrição para vocês estarem dando uma olhada também, mas é bem simplesão. Possuindo o ticket de expansão, abra a aba inventário, comando Alt E, e clique sobre o ícone localizado no canto inferior esquerdo da janela. Então inferior esquerdo, opa, tá aqui ó, item para poder expandir. A cada utilização de um item, de um ticket, quer dizer, o elemento do item, do inventário, será aumentado em 10 espaços, até o limite total de 200 espaços. Então, é como falou lá, dá para utilizar apenas 10 vezes. É isso, essa parte aqui do ticket de expansão, um itemzinho novo aí. A parte do log gain, nós temos aqui a listazinha, né? O período é do dia 15 do 9 até o 30 do 9. E os itens que você vai estar ganhando são esses: chapéu de oficial, elune enriquecido, oridicon enriquecido, medicina milagrosa, vale presente, diário de aventura, lata de comida para gatos, caixa de mosca ilimitada, chiclete, manual de campo de classe, medicina milagrosa, vale presente, diário de aventura, poção menor de vida, caixa de arpões de polvo 3, lata de comida para gatos novamente, ticket de expansão inventário e asas encantadas de arcanjo. Tem a quantidade aqui bonitinha, uma quantidade bem legal. Esses dois aqui é só se você logar no dia 15 você ganha esses dois aqui. É isso. Ah não, ó, tô viajando, desculpa. Os 15 dias você ganha esses dois aqui, tô viajando. No dia 15, legal, dia 15 tá aqui, ó. Nos 15 dias você ganha os dois aqui bonitinho. Então, para você ganhar o ticket de expansão de inventário e a asa de arcanjo caído, quer dizer, asas encantadas de arcanjo, você tem que logar todos os dias do evento para estar ganhando ela. Então tá aqui a GIF da asa, bem legal ela. Ela se movimenta, né? Assim, não tem nenhuma asa assim. Eu acho legal trazer mais asas assim com movimento, porque geralmente a asa paralisada é legal, mas assim, né? É outro nível asa que se mexe. Chapéu de oficial. Então, intransferível. A cada 5 segundos drena 10 de HP do usuário. Ao realizar ataques mágicos, 4% de chance de ativar um efeito por 5 segundos. A cada 2 refino, ataque mágico mais 5. Refino mais 7 ou mais, ataque da arma mais 5%, dano mágico mais 5% e refino mais 9 ou mais, 5% de chance de converter 5% do dano físico causado em HP. 1% de chance de converter 3% do dano físico causado em SP. Efeito a cada segundo, regenera 300 de HP e 70 de SP. Equipamento para cabeça. Nível necessário 1 e todo mundo pode estar utilizando. E a asa aqui bonitinha, que ela fica... O que? Equipe topo? Tá errado isso aqui, hein? Hein? Não, buguei aqui, velho. Deixa eu até conferir. Asas encantadas de arcanjo. Asas encantadas de... Mano, deveria ser em capa, né? Topo? Não sei não essa descrição aqui, mas enfim. Ticket de expansão, achei muito engraçado, imagina, topo, velho, vai ficar muito louco isso aqui, mas beleza. Ticket de expansão de inventário, né, que eu já tinha mencionado, e os itenzinhos aqui bonitinhos, que vocês já conhecem pra quem já participa bastante. Caso não conheça esses itens, eu vou deixar o link na descrição pra que vocês possam estar olhando bonitinho no site. Lembrando de novo, só consertando o que eu falei, você tem que logar todos esses dias aqui bonitinho pra estar ganhando esses dois final aqui, tá? Que eu acabei falando logar no dia 15, nada a ver. São uns 15 dias pra você estar ganhando ticket de expansão e asa de encantada de arcanjo que equipa em topo, como diz aqui, né? Vai ficar lá na sua cabeça, lá você não vai poder equipar nada. Aí você vai ficar com asas bugadas, vai ficar com essa asa aqui e a outra asa de capa. Aí, aí, viajando aqui. Enfim, temos aqui esses itens que são os itens de refinamento. Eu, particularmente, não refino itens no hack. Já tentei refinar e é complicado. Não gosto muito de tocar nesse assunto, mas enfim. Eu não sou muito bom em refinar, sou bem ruinzinho. Eu geralmente prefiro comprar os itens já refinados da galera. Eu junto um dinheirinho e tento comprar. Mas pra quem refina e etc, né, quer aprender a refinar e etc, tem os outros vídeos de galera e dos parceiros do RAG que ensina, tem até live, etc, que o pessoal mostra como refinar. Mas é basicamente, cara, é sorte.
você vai chegar uma hora que vai dar azar e você vai não perder o item, porque esses itens, tem item específico que você utiliza para não perder o equipamento. Ele é caro, esse item de refinamento, mas você não perde seu equipamento. E se tem itens que você tem chance de perder o equipamento. Então, para você refinar, é muito importante você dar uma estudada, uma lida, para depois você refinar, ver a chance, a probabilidade que tem de quebrar ou não, de você danificar o item ou não danificar, eu digo assim, de voltar um refinamento atrás. Então, você tem que dar uma boa lida sobre isso. Ninguém nunca me pediu para falar sobre isso, então se caso vocês tiverem muito interesse sobre refinamento, eu posso qualquer dia desse fazer um vídeo, pegar um item qualquer e refinar ele e mostrar para vocês mais ou menos como que é a questão de refinamento. Então se vocês quiserem, tô disposto a fazer um conteúdo sobre. Bom, aqui já no Broink, né, no Broink ele deixa aqui também bonitinho os eventos ativos, então a gente tem o Log Gain, evento de refino, evento de caça do Matheus Além lá, que todo mundo já sabe, e Ordem dos Exploradores. Então, tudo bonitinho. Bom, esse foi o vídeo, cara. Espero que vocês tenham gostado. Espero muito, muito, muito mesmo que vocês tenham gostado do vídeo, da manutenção. Se gostou, já deixa aquele like, comenta, porque é muito importante pra mim o seu comentário aí, o seu like. Por que, Naoko, eu preciso dar like e por que eu preciso comentar? Me explica o porquê. Porque você dando like, você comentando, esse vídeo ele vai subindo e outras pessoas vão vendo também. E claro, a pessoa que chegar assim de primeira vai falar, nossa, vídeo aqui tem bastante like, então a galera gosta. Agora se não tiver nada, é aquela casa que você olha e você nem entra, então é complicado. Então, cara, se você gostou, deixa o like, comenta. Se não é inscrito, conheça o canal, tem diversos vídeos pra você estar vendo. Se você gostar, se inscreve. Primeiro conhece, depois você se inscreve. E tem também as redes sociais aí que você pode estar dando uma olhada, que é o Instagram, onde eu coloco informações sobre o Ragnarok, como por exemplo, log gain, manutenção, imagens de Ragnarok, informações sobre o jogo e etc. E também o Facebook. O Facebook eu utilizo as mesmas postagens do Instagram, porque fica mais fácil também pra mim, que também fazer isso tudo sozinho é complicado. E é isso aí, então segue lá no Instagram se você gostar e curte a página no Facebook. Valeu e falou!